EPGM, empresa fornecedora de equipamentos e plantas para a produção de energia. Estuda, avalia e aplica soluções integradas, gerando economia com responsabilidade social e ambiental. Desde que a humanidade descobriu o fogo, a geração e a distribuição de energia estão diretamente ligadas à evolução e à prosperidade da sociedade. Com todos os avanços tecnológicos, é impensável viver sem esse bem, a energia. Empresas pequenas, médias, grandes e mesmo nações inteiras necessitam cada vez mais de energia limpa e renovável para aumentar sua produtividade de forma responsável e sustentável. Quanto mais os países se desenvolvem, mais fortes ficam suas economias e mais energia precisam para continuar crescendo. É fácil entender. O movimento econômico e energético teve início entre os séculos 13 e 14, mas se firmou mesmo 500 anos depois, com a Revolução Industrial. Essa revolução só ocorreu porque se descobriu novas formas de geração, distribuição e uso de energia elétrica e mecânica. Dentro deste contexto de evolução, estamos em atividade desde 1991. Nossa sede se localiza em Sertãozinho, uma das regiões mais prósperas de São Paulo e do Brasil. Possuímos outras três unidades, em Maceió, no Nordeste brasileiro, em São José dos Campos, próxima à capital de São Paulo, e em Nuremberg, na Alemanha. Hoje somos uma multinacional genuinamente brasileira, a maior empresa da América Latina no segmento de turbinas a vapor, redutores e serviços. Com parque fabril moderno e equipes especializadas, fabricamos turbinas com tecnologia própria e redutores de velocidade com tecnologia compartilhada com a empresa alemã Pecrum. Nossa prestação de serviços atrai e conquista clientes dos mais variados setores. Oferecemos manutenção em equipamentos de fabricação própria e também de outras marcas. Instalamos sistemas de automação em projetos e plantas para geração de energia dos mais variados segmentos. Outro grande diferencial é nosso atendimento 24 horas, nos 365 dias no ano, que garante a prestação de serviços com a máxima eficiência no mercado de acionamentos mecânicos, elétricos e de energias renováveis. Estes são os compromissos inquestionáveis com a cadeia produtiva dos clientes, proporcionando plena operação dos equipamentos. Recentemente, a Marinha Brasileira demonstrou publicamente sua inteira satisfação com a TGM, condecorando-a pelos serviços prestados no Porta-Aviões São Paulo. O Grupo TGM está presente em mais de 35 países, nos 5 continentes, e atua nos setores de alimentos e bebidas, borracha, cítrico, cimento e mineração, celulose e papel, fertilizantes, madeireiro, naval, sucro energético, siderúrgico, termoelétrico, químico e petroquímico, pequenas centrais termoelétricas e hidrelétricas. Também fornecemos plantas térmicas para aquecimento distrital, centrais termoelétricas movidas a lixo e energia solar. Isto é sustentabilidade. Nossas turbinas geram mais de 70% da energia de biomassa no Brasil. Uma energia verde e sustentável. Essas turbinas são construídas para operar nas mais variadas pressões, temperaturas e potências. Dessa forma, a adaptação dos equipamentos é mais fácil e atende às diferentes necessidades de cada planta. Outro número significativo se refere aos planetários e turborredutores, que dominam 75% do mercado de acionamentos mecânicos. Nossos engenheiros não param. Pesquisam e desenvolvem inovações tecnológicas diariamente. Um bom exemplo disso é o desenvolvimento de uma turbina especial em conjunto com o Departamento de Ciência e Tecnologia Aeroespacial. Quando terminada, será instalada em aviões não tripulados. Com as certificações ISO 9001 e ISO 14001, tem atestadas sua qualidade e suas ações efetivas na promoção, respeito e comprometimento com o meio ambiente. A empresa vai além, pois desenvolve, incorpora e dissemina novas tecnologias verdes. A TGM é mais que tecnologia. É uma empresa que ajuda a produzir energia, gerar economia,
sendo socialmente responsável e comprometida com o meio ambiente. TGM, marca de confiança.